Inserido no Parque Natural da Arrábida, o espaço Quinta do Peralta conta com 5 hectares de área. A vista campo e vista mar são sem dúvida as mais-valias deste espaço. Quadrados é o espaço útil da sala para atender os seus clientes e possuem também uma esplanada coberta com 300 metros quadrados. Tem 7 mil metros quadrados de jardins e com uma horta de produção de hortícolas para consumo próprio.